Eu tenho que voltar para o salão agora mesmo. Yeah.
puta merda. Agora tem uns ninjas de penetra na festa. Entendido. Chamei os paramédicos. Que maldição! Ei, quer brigar? Puta merda! Essa gente não tem a menor chance. Hora de acabar com esses merdas. Hey.
Montoya, é o Capuz Vermelho. Ficou sabendo do que aconteceu no hotel, então? Eu tava lá, tentando ajudar. Sério? Então pode me dizer quem eram esses assassinos? A Liga das Sombras, foi isso. Eu vou te mandar nossos dados sobre eles.
um massacre que ocorreu no nosso maravilhoso e imponente Hotel Orchard. É mais um episódio triste para Gotham. Os verdadeiros heróis, os do DPGC, têm que subir o tom e restabelecer a ordem na cidade. Retomar o controle. Aff. Curiosamente, a comissária Kane não bate com nenhuma das vozes que coletamos. Ei! A comissária pode até não ser da corte, mas nada impede que esteja ajudando. Ela casou com Jacob, né? Catherine não deve ter ciência do segredo do marido. Eu conheço bem o Jacob. E eu nunca tive a menor suspeita. Coronel Babaca enganou geral. Até o Bruce. As outras pessoas que conhecemos no baile. John Wycliffe, Isabella House, Maria Powers. Todos mortos no hotel pela Liga. O Coronel Kane é o único membro que sabemos que sobreviveu. E talvez a velha Cobblepot. Ela tá desaparecida. E a corte é claramente muito maior do que Jacob Kane e Constance Cobblepot. A voz toda poderosa tinha razão. Ninguém vai acreditar que uma canção de Niná controla Gotham há tanto tempo. Mas vão acreditar que Jacob Kane conspirou para matar o Langstrom. Nós temos como provar isso. Vamos levar isso para Montoya. Vê se é o bastante para que ela monte o caso. Eu vou incluir uma relação de membros conhecidos, mortos ou não. Temos que tomar cuidado com isso. O Jacob tá só esperando a gente fazer alguma coisa. Alguém devia falar com a Talia. A corte e a Liga estão mesmo querendo se matar. Então vamos nos preparar para quando entrarmos na briga. Pois informações novas no quadro. Catherine Kane não ajuda a cidade em nada. As coisas já andam bem ruim entre a corte e a Liga sem a ajuda da polícia. Nossas noites vão ficar bem mais complicadas. Esses tiros estão bem fortes. A velocidade não tá alta demais, não? Tá de boa. Além disso, relaxa que eu não atiro em ninguém que não mereça. Você tá no limite do que é seguro. Não sobra muita margem pra erro. Você já viu os coletes dos bandidos? Não dá pra ser bonzinho em duelo de armas. Nem todos os inimigos usam colete. Aham. Se você acha que é seguro, prova aí. Atire em mim. Tá. Talvez esteja forte.
Que tal fazer as suas contas e ver qual é a força ideal? Uau! Ah, vamos aproveitar para olhar o volume e a composição do polímero. A redução na velocidade vai influenciar na expansão, mas com um composto em gel, podemos compensar. Ah. Encontramos Talia em um estacionamento no centro. Vou mandar as coordenadas. As Shekar quer... Você podia ter avisado que a sua liga queria uma matança no baile de caridade. Isso parece ser a minha liga. A corte foi decapitada? Foi você? Não. Apesar dos assassinatos, a voz continua viva. Então a liga não vai parar de atacar, não importa o dano colateral. E a corte vai mandar os garras pra revidar. Quantos cidadãos de Gotham vão morrer no fogo cruzado, Talia? Incontáveis. A liga vai dizimar a cidade. E a corte está preparando algo impressionante. Tipo o quê? Langston escreveu. Experimentos criam garras mais poderosas. Eu não quero nem ver o resultado. O que mais você sabe sobre o Langston? Por mais que eu goste das nossas conversas, Gotham não anda nada amigável. Não vem atrás de mim. Aí, Campanário, ouviu isso tudo? É, parece que tem garras ainda piores vindo atacar. Vamos ter que seguir trabalhando ou a cidade já era. Precisamos de fontes melhores. Você virou o assunto principal da rádio corredor lá na delegacia. Tá mandando bem. Eu tava esperando você aparecer. Eu quis que você tivesse tempo de ler os arquivos que eu mandei. Tem coisa bem séria ali. Uma sociedade secreta que controla Gotham com Jacob Kane como líder? E também vários assassinatos. Eu diria que é maluquice. Se não fizesse tanto sentido. Eu já vi tanta coisa esquisita rolando ao longo dos anos e isso... explicaria cada uma delas. A gente tem que prender o Kane e a corte toda. Não dá pra prender ele do nada. Tem muito policial corrupto na força. Se eu tivesse alguém em quem confiar no caso, talvez eu pudesse juntar provas convincentes. Então deixa que eu descubra. Vou me meter com a corte pra ver o que rola. Mandou bem. Montoya quer ajuda com os policiais safados. Vou dar um trato nesses porcos.
Entendido. Por que o capuz vermelho? Idiotas, vocês estão dando trabalho.
Foi bom te bater. Guardou umas coisas aqui. Mas como é que abre isso? Capuz vermelho identificado. Usuário aprovado. Local do depósito transmitido ao aparelho de RA. Identidade verificada. Localização do depósito adicionada ao aparelho de RA. Vermelho admitido. Erro na autenticação. Tente novamente.
conhecê-lo. Vermelho identificado. Identidade verificada. Localização do depósito adicionada ao aparelho de RA. Vai ser bem. Diz pra Montoya que eu já juntei o lixo dela. Entendido. Vou avisá-la pra ficar de prontidão. Silenciosa. Se virem você, vão suspeitar dos arquivos plantados. Nada para se preocupar, Campanário. Não vão me pegar.
os arquivos para o servidor. Estou ciente. Deve um café. Tá indisponível. Ai, nossa. Foi mal. Ele ajudava a gente bastante. E a Leslie, como anda? Tá bem, curtindo a aposentadoria, dando palpite em seriado de médico. Mas ainda tem muito serviço pra fazer aqui. Pra você e pra mim. Pois é. Nunca termina, né? Você ajudou muita gente em Gotham, o que é ótimo. Não vai parar. E venha me visitar às vezes, que eu repasso o que encontrar de útil. Além do mais, a mamãe manda a gente pro hospital se eu não cuidar da sua saúde. Como é que eu vou negar? Meu amigo levou um baita susto uma noite dessas. Disse que viu um fantasma, uma sombra ou algo do tipo. E que a coisa sumiu numa cortina de fumaça. Armado, vai ajudar. Largada chegando. Isso aí. Você tem direito. Que merda. Isso, continua assim. Aí, ó. Arrasei! Nossa, gostei dessa. Boa sorte.
Aguento a noite toda. Campanário, eu tô enviando um site. Pode dar uma olhada? Parece ser de uma doutora Queen. Recebi. Vou começar a investigar. Valeu. Quase certeza de que vem má notícia aí. Até que enfim você chegou. Capuz Vermelho. E qual é o seu nome? Eu não preciso saber o seu nome. E você não precisa saber o meu. Eu tenho meus netinhos para proteger. Pode me chamar de Madame Palomares. Ok, Madame Palomares. Eu vi sua mensagem. Tem informações para mim? O que eu vou falar agora é altamente confidencial. Há vários de nós. Gente que quer ver mudança de verdade em Gotham. Nós somos a Patrulha. Impressionante. Eu fundei o grupo faz alguns anos para dar um basta na escória da cidade. Sei como é. Foi aí que eu pedi ajuda do Batman. Ele estranhou no começo, mas logo entendeu que nunca é demais ter uns pares de olhos na rua. Começamos a repassar informações a ele, para manter a segurança do local. Ele me disse que se não aparecesse por muito tempo, eu devia vir falar com vocês. Ele tinha razão. Eu vou fazer de tudo para manter o seu bairro seguro, senhora. Vou avisar aos outros membros da patrulha. Ele faz falta. Mas a patrulha toda está com você. Vamos conseguir. Juntos.
ainda tenho que terminar de pagar o cara. Parece limpo, moleque. Ué, cadê essa porra? Achei, finalmente. Melhor eu ver se limpei tudo direito. Vou atirar, sai da frente. Meu tiro! Pro chão! Abaixou!
Máscara da corte. Eu sabia. Campanário, diga a Montoya que ela acertou. Os policiais encobrem os rastros da corte. Afirmativo. Montoya disse que já cuidou da parte dela. Você recebeu uma mensagem urgente do Pinguim. Volte assim que possível, por favor. Que curioso. Já apareço aí. Novidade no quadro. Tá legal. Eu te ajudei. Agora você me ajuda. Minha família descobriu o nosso papinho. Eles ficaram furiosos. Por favor, apareça aqui antes que eles... Merda. Encurralaram um pinguim no Clube Iceberg. Segundo os relatórios da polícia, o DPGC não encontrou um único corpo da Liga no Hotel Orchard. Devem ter pego os amigos antes da polícia entrar. Alguma digital? Fibra? DNA? Havia centenas de convidados no hotel, sem contar os funcionários e as pessoas da imprensa. O DPGC levaria meses para filtrar tudo. E isso num dia bom. E aí, Alfred? Richard? Você sabe melhor que qualquer um que ser líder tem um preço. Não precisa carregar tudo sozinho. Eu não sei do que está falando. Às vezes, você age igualzinho ao Bruce. Eu não sou como ele. Claro que não. Então, ao contrário dele, você nunca iria ignorar uma ferida? Eu tô bem. Viu? Saber a hora de aceitar a ajuda oferecida é qualidade de um bom líder.
eles vão tirar tudo. Eu não tô gostando nada disso. Ajuda! Tem alguém aí? O que rolou? E como eu cheguei, seja lá onde eu estiver? Campanário, tá aí? Eu tô sem sinal. Peraí, eu voltei pra cá? Impossível! De volta ao começo. Ah! De novo? Como? Espero que estejam curtindo isso. Tomara mesmo.
que aconteceu? Fala sério. Vão se ferrar. Eu sou teimoso demais para desistir. O que é isso? Isso aqui quebrou? Não, Alfred! O que aconteceu? Pensei que você pudesse se provar útil, talvez. Mãe? Pai? Não. Eu não quero viver isso de novo.
isso aí. Isso não.
Ai, minha cabeça. Bom, pelo menos já posso respirar. Devem ter usado gás em todas as salas. Que estranho.
Esse lugar nunca acaba. Esse lugar nunca acaba. Não vai escapar da vida.
Esse lugar nunca acaba. Esse lugar nunca acaba.
Esse lugar nunca acaba. Thank you.
Esse lugar nunca acaba. Esse lugar nunca acaba. Thank you.
Esse lugar nunca acaba. Esse lugar nunca acaba.
Esse lugar nunca acaba. Thank you.
Esse lugar nunca acaba. Esse lugar nunca acaba. Thank you.
Esse lugar nunca acaba. Esse lugar nunca acaba.
Mínimo.